Tô no rascunho do Aston Scatoni. Já levou, vai embora no rascunho, rabo esquerdo aí, Juninho. Entra na direita, assim que você gosta de montar. O Brasiele sentado na corda. O domínio bom demais, pode pular fora daí. Humberto Júnior. Aí é Roseta, Henrique Mora. É, aí é Roseta e essa é o pessoal lá nos camarotes que olha as imagens que a equipe Atlântico proporciona. É fácil trabalhar com uma equipe competente dessa lá, ó. A grua posta em cima e joga embaixo. O alemão fazendo de tudo. O alemão é tarado como um tarentouro. No final da temporada da equipe Roseta, ele vai no desafio do bem. Vem nota por aí. 88.75. Boa, Paquitão.